Bom, a Formabilidade 2018 é uma feira muito importante para nós e, portanto, consideramos que não poderíamos faltar a esta, que é a feira mais importante no setor, no mercado brasileiro. Para nós, a Promob, é extremamente importante a participação da feira, não só em 2018, como as participações que a gente já vem executando ao longo do tempo. A Promob trabalha, hoje atua com 4 grandes segmentos, que é o segmento de loja, segmento de fábrica, profissionais liberais e o segmento de marcenaria.